Nesta aula você vai aprender a usar a sua mão esquerda para tocar piano e eu vou te ensinar a ler partitura aqui com a sua mão esquerda. A mão direita já te apresentei aí em uma outra aula, tá? Bom, aqui nesta aula você vai aprender então como que você vai fazer para utilizar a mão esquerda, vai aprender sobre este site maravilhoso para você treinar a leitura. Tá? Isso daqui é um site que você consegue, inclusive se você tiver um teclado ou se você tiver um piano digital, você consegue conectar ele, porque aí você toca e aí ele já vai te mostrar se você está tocando a nota correta ou não, tá bom? E nesta aula eu vou falar também sobre aspectos de ritmo e de outras coisas que tem na partitura que são relacionadas à teoria musical, mas é uma parte de teoria que não tem como você pular, tá? Então, assim, a teoria básica, básica, básica que você realmente você precisa, do contrário, você não consegue aprender a tocar piano, tá bom? Vamos lá, então. Então, assim, primeiramente, você vai fazer o seguinte: no link da descrição, você tem essa parte de materiais para download. Você clicando aqui, você vai ter aqui número 2, né, o piano artístico. E aí você clica nele, tá? Se você quiser, você pode imprimir também e tal. E aqui a gente vai lá na página, se eu não me engano, ali pela página 20 ou 21, tá? Então aqui já abriu na página 21 e a gente vai começar a fazer isso daqui, tá? Aqui tá falando sobre um movimento chamado movimento em S, que é o que eu ensino ali no curso Piano Artístico. Agora, para fins de leitura, esquece um pouco sobre esses assuntos aqui, a gente vai focar só na parte da leitura, tá bom? Então, assim, como é que a gente lê as claves? A clave, ela representa uma nota. A clave de sol, ela é representada por aquele símbolo que todo mundo já viu na vida. Esse daqui é o sol da clave de sol, né? É a clave de sol. E o sol da clave de sol, você olha assim, tem o dó central e 1, 2, 3, 4, 5. Essa nota aqui é o sol da clave de sol. Então, onde é escrita a clave de sol, que é essa linha aqui, né? A gente conta as linhas de baixo para cima, né? Então, 1, 2, 3, 4, 5. Então, na segunda linha, você tem esse sol da clave de sol. Então, essa nota aqui é o sol, tá? É sol, fá, mi, ré, dó, tá? Então, só para você lembrar. Agora, a fá da clave de fá é este fá aqui. Necessariamente, isso é uma definição, tá bom? Então, a clave de Fá representa essa nota. E onde é escrita a clave de Fá vai ser a nota Fá. Então, eu vou dar até o zoom aqui para que você consiga ver mais claramente. É o seguinte: esse símbolo, a gente desenha assim, né? Parece uma carinha feliz, deitado. Assim, né? Desse jeito aqui. É, feliz, não, uma cara triste. E aqui, essa linha aqui, que vai ser a linha 1, 2, 3, 4. Na quarta linha, você vai estar a nota Fá. Então, aqui vai ser a nota Fá. Entende a lógica? Então, assim, a clave ela representa uma nota. A clave de Fá representa essa nota Fá aqui, que é logo abaixo do dó central, tá? E onde é escrita a clave de Fá vai ser a nota Fá. Então, aqui é a nota Fá. E a partir disso a gente consegue saber todas as outras notas. Se essa nota é Fá, que nota que é essa? Você conta dó, ré, mi. Fá, Sol. Então, depois da nota Fá tem a nota Sol. Então, aqui é a nota Sol. E, similarmente, você tem que ir fazendo o contrário também, né? Se é Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, é Sol, Fá, Mi, Ré, Dó. Então, essa nota aqui é Dó. Então, assim, no começo, você vai ter que fazer esse processo aí da dedução. Igual, eu falo que é igual quando a gente é criança e está aprendendo a ler, né? Então, a gente lê letra a letra e depois combina letra com, né, outros conjuntos de letras e vão formando sílabas e aí depois vão formando palavras, mas você tem que ir meio que deduzindo. Com o tempo, você vai memorizando, de você bater o olho, você já sabe que nota que é, tá? Só por uma curiosidade, como é que eu sei que nota que é? E por que que são cinco linhas? Cinco linhas são interessantes porque se fosse, imagina se fosse seis, sete, oito, nove, você bate o olho e você fala, mas onde que está essa nota, né? Está na primeira linha, segunda linha, terceira? Fica muito difícil. Agora, quando são cinco linhas, você consegue ver claramente. Ó, essa nota está na linha do meio. Essa nota está logo acima da linha do meio. Essa nota aqui, se estivesse aqui, estaria logo abaixo da linha do meio. E aí você consegue ver exatamente. Ah, se está numa linha. Isso daqui está logo abaixo dessa linha do meio, né? E aí você consegue ver essa linha aqui. Ó, é uma linha que está abaixo da linha do meio. Essa linha, você consegue ver claramente, é uma linha que está na extremidade. Agora, se tivesse mais uma linha aqui, aí ferrou.
Porque aí você fala, nossa, essa linha aqui é da última, mas essa é a penúltima ou antepenúltima? Essa é penúltima ou antepenúltima? Aí você poderia ficar confuso em relação a isso, tá? Então é por isso que com cinco linhas a gente consegue bater o olho e saber que nota que é, tá bom? Bom, enfim, aqui eu vou passar de forma relativamente rápida, até para não ser uma aula muito enjoativa aí para você, até porque a gente tem bastante coisa para falar, mas você pode ir pausando o vídeo e pode ir estudando aí dessa maneira, tá bom? Então a gente vai começar aqui, tá? E a gente vai fazer o seguinte. Lembra, a gente conta os dedos dessa forma aqui, né? Dedo 1, 2, 3, 4, 5. Então, dedo 1 é o polegar, dedo 5 é o dedo mínimo, né? O mindinho. Então, aqui a gente vai colocar o mindinho aqui na nota dó. E aí, de novo, como é que eu sei que é a nota dó? Bom, aqui é bom você já ir começar a tentar memorizar, né? A nota dó, ela é uma linha, é uma nota que fica no espaço e logo abaixo da linha do meio. Tá? Mas você poderia fazer todo aquele processo de dedução de novo. Bom, se aqui é o Fá, então Dó, Ré, Mi, Fá. Então Fá, Mi, Ré, Dó. Tá bom? Então tem a nota Dó central e logo aqui, uma oitava abaixo, você vai ter essa nota aqui, a nota Dó. Tá? Você vai utilizar o dedo 5. Alguns protocolos para você saber já logo de cara em relação a como posicionar as mãos. Então vamos lá. Você não quer tocar igual um dinossauro, você não quer tocar assim desse jeito aqui, né? Então você vai pensar que aqui tem uma parede, mantém um braço de distância e você vai posicionar a mão aqui. E você tem que lembrar de algumas coisas. Uma coisa importante é que você não pode tocar com a mão assim desse jeito aqui, ó. Tá vendo que a mão tá toda torta? Então você não vai fazer isso. Você vai fazer de um jeito em que você vai colocar o dedo 5 mais para dentro e você vai colocar a mão mais para dentro, tá? Então, naturalmente, as suas mãos elas devem ficar um pouquinho tombadas e não de ficar assim e nem de ficar assim, tá? Então, tenta deixar a mão numa posição mais natural aí possível. Bom, essa nota aqui é Dó. Então, aqui vai ser a nota Ré. Depois vai ser a nota Mi. Depois a nota Fá. E depois a nota Sol, tá? Aqui você tem movimento de vir para trás, para trás, para trás, para frente e para frente, tá? E similarmente, logo depois você vai ter a mesma coisa. Então vai ser Dó, Ré, Mi, Fá, Sol. E aí, se você quiser pausar e fazer devagar, pode fazer, tá bom? Bom, vamos aqui mais para frente. Então aqui, o que que está acontecendo? Que nota que é essa? Bom, aqui a linha, essa linha aqui, a nota Fá. Então ela está logo acima do Fá. Então, Dó, Ré, Mi, Fá, Sol. Então, é a nota Sol. Aqui as notas estão indo para baixo. Se as notas estão indo para baixo, as notas estão vindo para o lado esquerdo. Então, é Sol, Fá, Mi, Ré, Dó. Então, vai ficar Sol, Fá, Mi, Ré, Dó. Tá? Mesma coisa aqui, tá bom? Aí você pode pausar o vídeo, pode voltar. Mas, enfim, eu vou passar aqui rápido para a gente economizar tempo aqui, tá bom? Aqui vai ficar o seguinte, eu já vou te passar a resposta agora, mas atenção, o ideal é primeiro tenta fazer, pausa o vídeo e tenta fazer sozinho e depois confere comigo se você acertou ou não, tá? Porque se eu já chego dando a resposta, pô, você não teve nenhum trabalho de pensar, tenta pensar. Então essa nota aqui, que nota que é? Dedo 1 com Sol, então vai ser nota Sol, tá? Agora pausa o vídeo e tenta fazer. Pausou? Agora voltando aqui só para você ver, então vai ser nota Sol, Fá e Mi. Agora aqui, atenção, dedo 2 na nota Fá, não é nota Sol, aqui é nota Sol, agora aqui é nota Fá. Então, Fá, Mi, Ré. Aqui, atenção, dedo 3, dedo do meio, e não é nota Fá, é nota Mi, tá? Então, Mi, Ré e Dó, tá bom? Pode pausar o vídeo, fazer de novo, mas enfim, vou passar aqui adiante, tá? E aqui, que nota que é essa daqui, ó? Essa nota aqui é a nota Mi, certo? Então, aqui é a nota Fá. Logo abaixo do Fá é a nota Mi. Então é Mi, Fá, Sol. Certo? E depois você vai ter aqui com o dedo 4. Essa nota aqui é a nota Ré. Ré, Mi, Fá. E aí depois o que você vai ter aqui? Nota Dó, Ré e Mi. Tá bom? Tô passando meio rápido e como eu falei, vai pausando à medida em que você for precisando. Tá bom? Aqui como é que vai ficar? Então te dando já a resposta também. Então nota Sol. Sol, Fá, Mi. Depois, Mi, Fá, Sol. E depois, Fá, Mi, Ré. E depois, Ré, Mi, Fá. E depois, Mi, Ré, Dó. E depois, Dó, Ré, Mi. Tá bom? Indo aqui o próximo. Aqui vai começar também com o dedo 1 no Sol. Vai ficar então
Sol, Fá, Mi, Fá, Sol. Depois, Fá, Mi, Ré, Mi, Fá. E depois, Mi, Ré, Dó, Ré, Mi. Partindo para o próximo, aqui vai ficar dessa maneira aqui. Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Fá, Mi, Ré, Dó. Isso aqui é uma nota de quatro tempos, tá? Depois aqui, Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Fá, Mi, Ré, Dó. Agora aqui, começa um dedo 1 no Sol. Sol, Fá, Mi, Ré, Dó, Ré, Mi, Fá, Sol. E depois mesma coisa, né? Sol, Fá, Mi, Ré, Dó, Ré, Mi, Fá, Sol. Continuando aqui, aqui vai começar no dedo 3, no Mi. Então, Mi, Ré, Dó, Ré, Mi, Fá, Sol. E aí começa no Sol de novo. Sol, Fá, Mi, Fá, Sol. Ah, uma coisa, não se preocupa muito em acertar os movimentos, eu tô mais falando para você acertar aí na parte da leitura, tá bom? E como eu falei, é para primeiro você treinar sozinho e você vai repetindo aqui comigo para ver se você acertou, tá? Aqui então, isso daqui eu acho que é a mesma coisa, né? Praticamente. Eu vou passar aqui adiante, eu vou aqui no Ó de Alegria de Beethoven, tá? Dedo 3 na nota Mi, então aqui vai ficar assim, ó. Mi, Mi, Fá, Sol, Sol, Fá, Mi, Ré, Dó, Dó, Ré, Mi, Mi, Ré, Ré. Continuando. Mi, Mi, Fá, Sol, Sol, Fá, Mi, Ré, Dó, Dó, Ré, Ré. Opa, eu errei. Dó, Dó, Ré, Mi, Ré, Dó, Dó. Eu acabei de fazer uma coisa que eu já vi aluno fazendo. Que o aluno fica olhando esses símbolos aqui e se confunde com isso. Porque aqui é para trás e para trás. Eu falei, é ré e ré, né? Tipo, ré e ré, porque eu achei dois movimentos indo para trás e acabei esquecendo de olhar para cá. É normal você não conseguir olhar para a nota e para os movimentos ao mesmo tempo, tá? Então você vai olhar primeiro para um, depois para o outro, e conforme você vai fazendo, vai se tornando mais automático, tá? Bom, aqui eu queria te passar um pouco também. Aqui o Jingle Bells também com a mão esquerda, tá? Então aqui vai ser a nota Mi. Então vai ser Mi, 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 Sol, Dó, Ré, Mi. Depois dedo 2 no Fá, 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 Mi, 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 Ré, Ré, Mi, Ré. Depois Sol. Depois, deixa eu só ajeitar a tela. Mi, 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 Sol, Dó, Ré, Mi. Aí depois no Fá, do 2. Fá, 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 Mi, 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 Sol, Sol, Fá, Ré, Dó. Uma última coisa para passar aqui. Essa nota aqui vai ser a nota Dó, tá? Dó. Depois nota Dó. Depois nota Dó. Depois nota Sol. Tá? Depois aqui a nota Fá. Depois Dó. Depois Ré. E depois a nota Sol. Aqui vai ser a nota Dó. Deixa eu só ir um pouquinho para cima. Dó de novo. Dó de novo. E aqui vai ser a nota Sol. Aqui vai ser a nota Fá, nota Dó, nota Sol e a nota Dó, tá bom? Bom, muito bem. Então, assim, aqui depois você vai ter alguns exercícios, vai estar escrito um pouco como que funciona a técnica Tanomaru, que é o que a gente está utilizando, mas o segredo, como eu falei, ele está no ensino e não realmente no método, tá? Então, assim, você vai olhar lá essas coisas e falar, eu não entendi. Mas não é para entender mesmo, porque realmente a explicação está no curso e não aqui, tá? Então vai ter coisas tipo facilita a gógica, que é isso, né? Facilita o controle da dinâmica, que é o dinâmica, que é fraseado. Essas coisas todas eu ensino ali no curso Piano Artístico, tá? Bom, agora, nesse site aqui de leitura à primeira vista,
que você, além do link da descrição, você clica aqui, site para treinar a leitura, você vai ser redirecionado para cá. A primeiríssima coisa que você vai fazer é o seguinte: você vai clicar aqui em Configure, tá? Configure, né? Clica aqui e você vai clicar em Grand, tá? Staff significa clave, tá? E aqui você pode colocar, deixar em random mesmo, tá? E aqui você pode colocar o range. O range seria assim, onde começa e onde termina, tá? Então assim, ele tá chamando aqui de C3 e aqui tá chamando isso daqui de C7 aqui, tá? O que que é C, G, D, A, B? Tá, vou te explicar aqui rapidinho o que é isso, tá? No sistema americano, a nota Dó é a nota C. A nota A é a nota Lá. Então, Lá, Si, Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, eles chamam de A, B, C, D, E, F, G. Então, toma cuidado com isso. A nota Ar não é a nota Dó, é a nota Lá. Tá? Então é, como eu falei, então é A na nota Lá, Si é a nota B, Dó é a nota C, Ré é a nota D, Mi é E, F é Fá e Sol é G. E aí depois repete esse padrão, tá? É a forma correta, até onde eu sei, é que tem mais de uma forma, tá? Mas assim, as pessoas chamam, assim, geralmente em livro de teoria e tal, essas notas aqui de A0, B0, aqui seria C1, nossa, pior que não tá aparecendo certo, né? Mas essa nota aqui é o C1, que é a nota Dó1. Esse daqui, nota C2, que é a nota Dó2. Essa daqui de C3, de Dó3. E isso daqui, C4, C5, C6, C7 e C8. Essa é a forma padrão, tá? Mas aqui nesse site ele tá chamando isso daqui de C5. Até onde eu sei, em praticamente todos os lugares ele chama de C4. Mas meio que não importa, tá? Você vai começar, então, o que seria do C3 ao C4, 5. Tenta começar nesse range. Mas se ele tá chamando o C4 de C5, o C3 seria C4. Então, coloca aqui. No site C4, tá? Para você começar. Então você vai selecionar aqui, cadê, meu Deus? C4 até C6, tá? Então eu vou colocar até C. Ah, cadê? Tô perdido. E aí então vai pegar mais ou menos dessa nota até essa nota aqui, que é o que você vai precisar aí enquanto você é iniciante. E aí depois você pode ir brincando com, né, um aspecto maior aqui, tá? Falando rapidamente, aqui ele tá falando de key. Key significa tonalidade. Tonalidade é mais ou menos escala, né? E as escalas são os blocos de construção da música de forma em que cada música vai ter um conjunto de notas, mais ou menos, que você vai utilizar, tá? E isso é uma coisa que você vai aprender mais pra frente. Então, assim, por enquanto, eu diria, deixa em Ki, na escala de Dó, na escala C. Depois, se você quiser explorar, você pode ir colocando G, D, A. Você vai vendo que vai aparecendo mais esses símbolos aqui, que são os acidentes, né? Aqui, no caso, você tem bemol, né? E aqui, no caso, você vai ter sustenido. Então, assim, só para tentar lembrar você rapidamente o que isso significa, é o seguinte: quando você tem esse símbolo aqui na frente de uma nota, vamos supor que você vai ter uma nota que está escrita dessa forma aqui. Estou abrindo aqui, ali naquela pasta, né, de você vai lá, como que é? Materiais para download, e aí você vai na pasta 4. Tá? Então assim, você vem aqui, né? Pasta 4, arranjos meus de músicas populares. E eu estou pegando aqui o Phantom of the Opera. E também eu estou pegando o All of Me. Tá? Então assim, só para ilustrar. Essa nota aqui é uma nota Ré. Tá? Só que você tem esse símbolo aqui de um Bzinho pequenininho. Deixa eu aumentar a tela aqui para que você consiga ver. Tá? Esse B chamado bemol, ele vai levar a tecla para o lado esquerdo. Então, isso daqui é a nota Ré. Então, essa nota aqui com esse símbolo logo aqui à esquerda significa que é uma nota logo à esquerda, que é essa nota aqui, tá? Então aqui vai ser a nota Ré, um Ré bemol, Dó. E aí, o que que é esse símbolo aqui? Esse símbolo é um símbolo de B quadro. B quadro, ele deixa a nota natural, tá? Então aqui nessa música você tem mais uma complicação, tá? Você tem esse B aqui nessa linha. O que que isso significa? Significa que essa nota, onde que ele tá?
Ele tá, você tem que ver onde que está o meio desse símbolo, tá? Então, onde está o meio do símbolo? O meio desse símbolo está nessa linha aqui. Qual é a nota que está nessa linha aqui? Tá vendo que o meio está aqui? Você nota Fá, Mi, Ré, Dó, Si. Então, tá falando que toda vez que você tiver uma nota aqui, que vai ser uma nota Si, ele vai ser um bemol. Então, apareceu uma nota Si em algum lugar. Não é essa nota, é essa nota aqui. Só que, e quando eu quero que falo, nossa, mas eu quero que não seja essa nota Si bemol, eu quero que seja Si natural. Aí você coloca esse símbolo para você cancelar aquele símbolo de bemol. Então, aqui vai ser a nota Ré, um Ré bemol, Dó e o Si que deveria ser um bemol, porque quando você tem esse símbolo aqui na clave, né, chama armadura de clave essa região, significa que toda vez que você tiver uma nota Si, ele seria bemol. Mas essa vez eu não quero um Si bemol, quero um Si natural. Então aparece um B4 na frente dizendo que esse Si vai ser um Si natural, tá? E analogamente, ele vai acontecer também quando você tiver sustenidos. Eu não lembro se tem sustenido aqui. Ah, tem. Essa nota aqui, que nota que é? Essa nota aqui é uma nota Dó, tá? Eu acho que é uma nota Dó, deixa eu só correr aqui. É uma nota Dó, sim, é uma nota Dó, tá? O sustenido, ele vai levar a nota aqui pro lado direito. Então, se é que é uma nota Dó e tem um sustenido aqui na frente, significa que essa nota não é essa nota, é essa nota aqui, é um Dó sustenido, tá bom? Agora, falando ali no All of Me, só para você ilustrar, tem músicas que você vai ter isso daqui, né? Na armadura de clave, ou seja, logo aqui no começo, você vai ter esse símbolo, tá? Significa que toda vez que tiver uma nota que tá nessa linha aqui, não só nessa linha, tá? Uma coisa que eu esqueci de falar. Qual é a nota que fica aqui nessa linha? Tá, então nota Sol, Fá, Sol, Lá. Sol, Lá, Si, Dó, Ré, Mi, Fá. Então, a nota que fica aqui no meio é a nota Fá. Toda vez que você tiver uma nota Fá, independente se a nota Fá for aqui, se for aqui, se for lá em cima, ou se você for aqui, ou se for uma nota Fá, toda vez que aparecer uma nota Fá, independente de onde está, se está numa lá em cima ou lá embaixo, ele vai receber esse símbolo de sustenido, mesmo que ele não apareça. Então, o que que vai acontecer, tá? Deixa eu ver onde é que vai aparecer. Será que aparece? Porque às vezes acontece de a música ter isso. Ah, vai aparecer aqui, ó. Essa nota aqui é uma nota Fá, tá? Não tá escrito que ele é um Fá sustenido, mas ele está escrito aqui no começo que toda vez que tiver um Fá, independentemente de onde ele estiver, ele vai ser um sustenido. Então, essa nota você não pode tocar aqui. É uma nota Fá, mas é um Fá sustenido, tá bom? Então, com isso você está aprendendo o que que é bemol, o que que é sustenido, o que que é B quadro e o que que é a armadura de clave. Agora, voltando ao nosso link aqui da descrição, materiais para download, eu preciso te mostrar essas duas coisas, tá? O Descomplicando a Fórmula de Compasso, tá? Que é um material pago, mas aqui eu estou te dando uma amostra grátis aí para você, em que eu vou te mostrar um pouco sobre a relação das notas, tá? Como que a gente mede as notas ali na parte também em relação ao tempo, em relação ao ritmo, digamos assim, tá? Então, aqui você vai ter o seguinte: as notas, elas têm isso. Tá? Essa daqui é uma nota que, vamos simplificadamente falar o seguinte, é uma nota que vale quatro tempos. Essa nota de quatro tempos equivale a duas notas de dois tempos. E essa nota de dois tempos, né, se você dividir, equivale então a cada uma equivale a duas notas de um tempo, tá? Então deixa eu chegar aqui. Então equivale a duas notas de um tempo. E cada nota de um tempo equivale a duas notas de meio tempo. E cada nota de meio tempo equivale a duas notas de um quarto. A cada nota de meio tempo equivale a duas notas de um quarto de tempo, tá? Então, assim, basicamente, você pode até pegar aqui e ler, mas o que eu quero te mostrar é o seguinte, tá? Que essa nota aqui. Deixa eu chegar aqui, ó. Essa nota aqui, ela vale um tempo. Essa nota vale dois tempos. Essa nota vale quatro tempos e essa nota aqui vale meio tempo e essa nota vale um quarto de tempo, tá? E uma forma legal de você ir aprendendo isso, a forma como eu ensino os alunos, é através do nosso material de ritmo, que também você vai ter uma amostra gratuita aqui, tá? Então, na pasta 6 da amostra aqui de ritmo, você vem aqui, tá? E você vai ter exercícios para você fazer. É claro que, assim, você não vai
conseguir ver exatamente se você está fazendo certo ou errado e tal, porque é apenas um guia aqui, é apenas um PDF. Mas só para você ter uma noção de como que funciona, é o seguinte, tá? Aqui, nesse exercício número 1, você tem que fazer o seguinte, tá? Você pode falar a palavra tá, ou você pode tocar no piano. Aqui seria o seguinte: se a gente fosse bater palma e falando tá, aqui seria, eu vou bater aqui e falar, tá? Seria tá, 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 e assim por diante. Essa daqui é uma nota de dois tempos, né? E as daqui são notas de um tempo, tá? E seguindo aqui, vamos supor aqui, como é que ficaria? Seria tá, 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 tá? Seguindo aqui, essa nota aqui é uma nota de três tempos, tá? Essa bolinha branca com haste, ó, bolinha branca com haste e uma bolinha aqui logo à direita, tá? Bolinha acima é outra coisa, tá? Assim, fica staccato, aqui é um ponto de aumento. Então aqui ficaria assim, ó. Tá, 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 tá. Um, dois, três. Tá, tá, tá. Ah, então isso daqui é nota de três tempos, tá? Aqui você vai ter essas pausas aqui de um tempo. Então seria pausa, tá. Pausa, tá. Tá. Pausa, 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 tá. Pausa, pausa, tá. Isso daqui, gente, é uma parte de teoria musical que você precisa saber. Não adianta falar, ah, eu quero aprender música sem teoria. Não tem como. O mínimo de teoria você vai precisar, tá? Aqui, essa pausa aqui é uma pausa de dois tempos, tá? Então aqui vai ficar tá, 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 tá. Pausa, pausa, tá. Pausa, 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 pausa. E assim por diante, tá? Ah, dando prosseguimento aqui. Ligaduras. O que é ligadura? Existem dois tipos de ligadura, mas quando é ligadura de uma nota para uma outra nota igual, você toca a primeira e segura a próxima. Então aqui seria tá e tá. Não, seria tá. Então na prática é como se fosse uma nota de dois tempos. Como é que ficaria aqui então? Tá, tá, tá. Tá, tá. Tá. Então não é tipo tá, tá, é tá. Então você toca uma nota e segura até a próxima. Toca, toca e segura. Então no piano ficaria um, dois, um, dois, um, dois, segurando. Um, dois, um. Então segurei. Dois, um, dois, um. Tá? Então esse é o conceito de ligadura. Então aqui você pode continuar fazendo. Eu acho que não teria dúvida. Colcheia. A colcheia é aquele símbolo, esse símbolo aqui, tá? Que vale meio tempo. Deixa eu só apagar aqui para não ficar essa caca aqui, né? Então isso daqui vale meio tempo. Então significa, se é meio tempo, significa que você vai tocar duas notas dentro de um tempo, certo? Então, quando você tem duas dessas notas aqui, ele fica escrito dessa forma aqui, tá vendo? Então aqui, como é que ficaria? Eu vou contar em voz alta e vou tocar, tá? Vou tocar essa nota aqui. Então seria um, dois, um, dois, um, dois, um, dois, um, dois, tá? Vou fazer até um pouco mais devagar. Então seria tá, tá, tá. Nossa, eu até buguei. Ó, tá, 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 tá. Então, tá. Então são duas notas por tempo, tá bom? É, aqui mais adiante você vai ter a pausa de colcheia, né? Quando você tem colcheias, é legal você contar um e dois e. Seria como se eu estivesse contando um, um e meio, dois, dois e meio. Só que o dois e meio, um e meio é meio ruim de falar. Então a gente fala um e, dois e, três e, quatro e. Então o e é o meio. Então aqui a gente poderia contar um e, dois e, um e, dois e. Então aqui como é que ficaria? Eu vou só escrever um pouquinho, só para você conseguir ver. É o seguinte, vai ficar horroroso de feio, tá? Mas ó, tempo 1 e 2 e 1 e 2 e 1 e 2 e 1 e 2 e. Então isso daqui ficaria 1 e 2 e 1 e 2 e 1 e 2 e 1 e 2 e. Esse símbolo aqui é a pausa de meio tempo, tá bom?
Bom, então aqui você vai continuar conseguindo fazer isso daqui. É, o que eu vou passar assim é um pouquinho mais avançado, um pouco mais avançado, mas eu acho que vale a pena você aprender que é em relação a outras figuras rítmicas, tá? Quando você tem esse símbolo aqui de 3 em itálico, ou seja, é um número 3 deitado, tá? Significa que são 3 notas em um tempo. Aqui, então você faria 1, 2, 3, 1, 2, 1. Tá, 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 tá. Então, isso daqui são colcheias, certo? Então seria tá, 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 tá. Duas notas por tempo. Agora aqui são 3 notas por tempo. Seria 1, 2, 3, 1, 2, 3, tá, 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 tá. Então essa parte ficaria tá, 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 tá. 1, 2, 3, 1, 2, 1. Tá? Parece complicado, mas é uma coisa que é necessária na música. Agora, e quando você tem um conjunto de notas que você tem dois dessas, a gente chama de bandeirola, e tem outro nome também que chama colchete. Então, dois colchetes. Isso daqui são notas de um quarto de tempo. Lembra que eu mostrei que isso daqui seria a nota de um quarto de tempo? Quando você juntar quatro disso daqui, você vai ter esse símbolo aqui, tá? Aqui ficaria então 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, tá, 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 tá. Então, fazendo aqui desde o começo, ficaria tá, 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 tá,
músicas que eu utilizo para malhar, tá? Então, voltando aqui, novamente, eu faço convite para você entrar no nosso grupo de WhatsApp, onde a gente pode trocar ideia. De vez em quando eu vou lá, peço para vocês darem sugestões de ideias de vídeo, tá? E lá é um lugar que, de repente, você tendo alguma dúvida, algum colega pode te ajudar e, de vez em quando, eu dou uma ajuda também, tá? E nessa área aqui de alunos, tem outras coisas muito legais. Se você está precisando de terapia, tem as indicações de terapia aqui. Se você quer desenvolver a sua mente para você realmente se tornar uma pessoa cada vez melhor, esses vídeos de desenvolvimento pessoal também são bem legais. E também eu tenho as minhas recomendações aqui também de meditação. Bom, gente, espero que vocês tenham gostado. Então, assim, tem bastante material aí para vocês. Lembre-se sempre, o elemento mais importante de todos é a técnica. Pelo amor de Deus, estudem parte de técnica. Se você não pode comprar cursos de piano, pelo menos maratone tipo todos os vídeos aqui do canal. E se você quiser aprender mais, de repente você quer se tornar meu aluno, de novo, ali no link da descrição você vai ter não só os materiais, mas também as informações de como que funciona cada um dos cursos, mentorias. E espero de coração que este curso tenha sido de alguma forma algo elucidativo, algo realmente educativo aí para você, tá? Então, assim, este é um curso que você pode assistir mais de uma vez para você rever os conceitos. E eu fiquei pensando bastante esses tempos em pessoas que querem começar piano, mas não sabem por onde começar e acham que é muito caro e comprar um piano, nossa, são milhões de dólares e nossa, um professor de piano é muito caro, eu não sei por onde começar. Bom, aqui eu espero que tenha sido uma ótima forma de você começar. E se você gostou e você chegou até o final, eu recomendo que você continue nos seguindo não só aqui no YouTube, mas também ali no Instagram, que é o Hélio Tanomaro Piano. E também, se você gostou, passe esse curso para outros colegas, para outras pessoas da família que de repente poderiam se beneficiar com esse curso também. Espero que vocês tenham gostado e vejo vocês aí no próximo vídeo do YouTube ou em algum outro lugar aí. Muito obrigado e até a próxima. Tchau, tchau. A princípio eu já tinha terminado de gravar o curso, mas eu pensei, nossa, tem tanta coisa que eu ainda preciso falar. Eu fui lembrando, falei, não, não, pera, deixa eu finalizar algumas coisas. Tem um ponto crucial que, assim, talvez seja meio óbvio, talvez você já até saiba, mas é o seguinte: a leitura de piano, ela acontece de forma vertical. Então, tudo que está aqui na mesma reta, na mesma vertical, são notas para serem tocadas ao mesmo tempo, tá? Então aqui a gente tem a nota Mi, certo? A gente tem a nota Mi aqui, a gente tem essa nota aqui, Dó, Mi e Sol. Essas notas de bolinha branca são notas de quatro tempos, basicamente. E aqui é uma bolinha preta, né, com haste, e uma bolinha pequenininha aqui do lado, que não sei se está dando aí para vocês verem, mas tem uma bolinha preta aqui do lado. Então isso daqui é uma nota de um tempo e meio, porque esse ponto, que é chamado de ponto de aumenta, aumenta em 50% o valor da nota, né? Aqui, quando você vai tocar junto, então, tudo isso daqui seria então tocar isso daqui. Você vai tocar tudo junto, tá? Essa ligadura aqui é um tipo de ligadura chamado ligadura de expressão, e isso daqui é ligadura para você segurar a nota, tá? Essas ligaduras, elas significam que é como se você estivesse fazendo uma, como se fosse uma palavra ou como se fosse uma frase. Então, aqui a gente tem Mi, Sol, Sol. Nossa, tô com uma voz horrível aqui. Mas a gente tem o Mi, Sol, Sol. Isso daqui é uma ideia musical. Depois a gente tem o Mi, Ré, Dó. E depois tem o Ré, Mi, Sol, Mi, Ré. O que que isso significa? Isso significa na prática que é como se você estivesse cantando de um jeito expressivo as coisas que estão ali dentro de uma ligadura. Então aqui, tipo, tararão, bonito. Aqui,
Entre uma ligadura e outra, se você estivesse cantando, seriam os lugares onde você poderia respirar. Eu sei que parece esquisito anotar uma letra V aqui, né? Mas a letra V, assim, desse jeito, é o que geralmente a gente coloca quando a gente vai, por exemplo, acompanhar cantores líricos, né? E aí eles têm que respirar, e aí a gente coloca nesses lugares. Então é tararão, se você quiser respirar, pode. Irarão, respira. Essas respirações, elas são respirações meio que hipotéticas, elas não alteram o valor das notas. Então, se você contar um e, se você conseguir um e dois e três e quatro e um e dois e três e quatro e um e dois e três e quatro e um e dois e três e quatro e, tá? Então, não altera o valor da nota. E tem gente que fala que você tem que tirar as mãos, né? Então, você tá tocando tirarão, tira a mão, tira a mão. É, não exatamente. Pode, não precisa, pode ser um pouco mais costurado as coisas. O que precisa é que se você tocar assim, ó, tá, é como se você estivesse cantando sem respiração e sem expressão. Então, outra ideia. Outra ideia. Então, o fraseado que a gente tanto fala na música é isso, né? De criar essas intenções musicais que tem a ver com fazer mais forte, fazer um pouco mais suave, fazer também às vezes mais lento, fazer mais rápido. E é, eu acho que uma coisa também que muita gente pergunta: ah, mas como que faz para tocar acordes e tal? Olha, essa não é uma aula de acordes, mas algumas dicas básicas aí para vocês é o seguinte: muita gente tenta posicionar essas notas todas, por exemplo, dó, mi, sol, do tipo assim, ah, eu vou deixar a mão curvada e vou cortar todas as mãos, todos os dedos aqui, e vai lá e faz assim. E aí, principalmente se é uma pessoa assim mais velha, às vezes começa a falar, ai meu Deus, tá doendo meu punho, tal, né, o meu pulso tá doendo. Então, é o seguinte, sempre lembra daquelas questões de postura, né, um braço de distância em relação aqui, deixa o cotovelo acima ou aqui na mesma superfície aqui das teclas brancas. Então, se o cotovelo estiver abaixo, o banco está abaixo, tá? E a partir disso, você vai posicionar as mãos de uma maneira que é confortável. Ou seja, em vez de você se encaixar nas teclas fazendo assim, então, em vez de você se encaixar nas teclas, não. Qual que é a posição que seria confortável para mim? Do tipo, se o piano fosse algo fechado, como que eu deixaria as mãos? Eu deixaria minhas mãos assim. Repare que as minhas mãos, elas têm algumas características. Uma delas, ela não tá torta assim para dentro, tá vendo? Ela tá aqui tipo reto. Então isso daqui é o que a gente chama de posição neutra de punho. Além disso, a gente tem o fato de que também a mão ela é um pouquinho tombada para fora. Então ela não tá assim, não, ela é um pouquinho tombada para fora. Na hora de tocar os acordes, você pode deixar a mão nessa posição e não de colocar a mão para dentro, curvar os dedos, fazer assim. E o outro ponto é que toda vez que a gente vai fazer acorde, assim, tem movimentos diferentes, mas um movimento básico é de você fazer esse movimento. Então eu falo que é como se você estivesse jogando uma bola de basquete e deixando aqui o punho de uma forma que esteja flexível. Então, como se fosse isso. Então ficaria na prática dessa forma aqui, ó. Era para segurar, esqueci. À esquerda. Né? Agora eu segurei, ó. Vou colocar a partitura para vocês vejam. Beleza? Então, eu acho que não, mas é isso. Assim, se o curso, esse curso gratuito terminou, terminou aqui ou não, eu não sei. Aí vocês entram lá nesse link da descrição. Ali, se de repente tiver novas aulas e tal, ali no link onde tiver escrito aulas do curso ou aulas do curso gratuito, se de repente tiver novas aulas, ali é onde você vai receber. Então é isso, obrigado e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.